Meus amados, fiz questão de ler e faço. Por quê? Para a gente poder entender o que é a riqueza da igreja. Nós estamos vivendo num mundo que as pessoas, às vezes, não têm mais paciência de escutar. Elas não dão mais atenção a uma leitura, a um recado. E é incrível como está crescendo o número dos dispersos, né? Pessoas dispersas, pessoas que não ficam atentas aos mínimos detalhes da graça de Deus. E por isso, eu louvei muito a Deus por esse retiro, porque está na hora da gente realmente dar mais formação para as pessoas. A gente precisa trazer as pessoas a vivenciar experiência profunda de Deus, a entender que a nossa fé, ela precisa ter conhecimento. E de que forma a própria palavra de Deus diz que uma pessoa, ela desenvolve a fé, ela cresce na fé, escutando a palavra de Deus, escutando aquilo que é a doutrina da igreja. E nós precisamos realmente fazer uma experiência profunda de entrar em águas mais profundas. E nós precisamos investir em pessoas, formar pessoas, para que elas não venham passar aperto de agora para frente. Entender que muitas pessoas que estão na igreja, muitos, já não suportam ouvir a sã doutrina da salvação. Não suporta mais o ensinamento. Não suporta mais quando a gente traz ela para a realidade da vida. Nós vamos dar conta sim, de viver uma vida de integridade, de intimidade com Deus. Pode vir a prova que for, mas nós seremos cada dia mais fortalecidos, se nós realmente entendermos o que é uma verdadeira devoção a Nossa Senhora. E quantas pessoas que eu encontro, não é uma nem duas, que tem medo de rezar o Santo Rosário, e diz ainda com todas as letras para mim, eu não preciso rezar um rosário, porque rezando uma Ave Maria bem rezado, está ótimo. Isso é atitude ou não é atitude de gente pagã? Se você rezar uma Ave Maria bem rezado, que a gente, na verdade a gente nunca reza uma Ave Maria bem rezada, porque a gente é tão pobre, pecador, tão miserável. Mas se a gente rezar uma Ave Maria bem rezado, imagina 200 bem rezadas. Dentro de um campo de obediência à Santa Mãe de Deus. Se eu olho para os santos dentro da igreja, e eu vejo que eles precisaram dobrar o joelho e rezar tantos e tantos terços. Se eu olho para as três crianças onde Nossa Senhora apareceu em Fátima, e eu posso escutar da boca de Nossa Senhora falando para aquelas crianças, quando Lúcia pergunta, eu irei para o céu? Sim, você vai, mas vai demorar muito. A Jacinta vai para o céu? Vai. E vai logo. Francisco vai para o céu? Vai, mas se rezar muitos terços. Gente, Francisco é uma criança. Francisco tem pureza. E eu sempre fico pensando nisso. Nossa Senhora não disse isso por acaso. Tem muita gente sim santa, que talvez não precisa rezar tantos terços. Mas eu digo para você que eu ainda me sinto muito pobre, miserável e pecadora. E eu tenho que rezar muitos terços durante o dia, para eu conseguir enxergar a verdade de quem é Deus. E eu preciso ainda entrar na escola de Nossa Senhora o dia inteiro. Como diz o Papa João Paulo II, vou para a escola da Virgem Maria para poder ler o rosto de Cristo. E eu ainda me sinto muito longe de ser uma adoradora do jeito que o Espírito Santo quer.
Eu ainda me sinto muito longe de ser uma mulher de escuta da palavra como Cristo quer. Agora, não caia nesta tentação, que quem invoca Nossa Senhora, que quem reza as Ave Maria, está deixando Cristo de lado. Então não entendeu o que é uma Ave Maria. Primeiro, rezar um rosário, nós estamos rezando a oração que o próprio céu nos deu. Nós estamos rezando o Pai Nosso que o próprio Cristo nos ensinou. E quando a gente reza a Ave Maria, a gente coloca no centro desta Ave Maria o próprio Cristo. Bendito és tu, Senhor. Bendito é o Cristo que está no teu ventre, Virgem Maria. Portanto, aqui está sim um caminho que nós precisamos cuidar. Tem gente que mente para ele mesmo, quando ele coloca um escapulário, coloca talvez uma cadeia enorme no braço ou na perna, faz tantas coisas externas, mas o coração ainda é inclinado a não querer se converter. Quando eu tenho Nossa Senhora e a verdadeira devoção à Virgem Maria, em primeiro lugar, a mãe nunca quis nada para ela. Ela é apenas aquela mestra, a santa por excelência, que me ensina os passos certos de como fazer uma comunhão perfeita diante de Jesus, de como adorar o Senhor, de como estudar a palavra, de como rezar. Nossa Senhora não quer nada para ela. Quanto mais nós somos de Nossa Senhora, mais nós seremos de Jesus Cristo. Mais nós faremos as coisas do jeito que o Senhor nos ensinou. Então eu preciso entender. Não adianta eu mentir, até mesmo para mim mesmo. Hoje vamos ter uma festa de Nossa Senhora, dia 12 de outubro. Está todo mundo fazendo uma peregrinação, uma caminhada. Mas amanhã eu nem lembro quem é Nossa Senhora. Eu preciso entender que isso não é uma verdadeira devoção. A verdadeira devoção me leva a uma ação constante, diária, de reverenciar ela. E se eu rezo 4 terços por dia, o meu ser, a minha alma, vai criando uma intimidade profunda com ela, com Deus, que 4 terços já vai ficando pouco. A minha alma vai tendo sede demais, vai tendo sede de rezar mais terço. A minha alma vai chegar um dia, talvez da festa da Imaculada, que vai querer rezar 1000 Ave Marias. Vocês estão entendendo que é uma verdadeira devoção à Nossa Senhora? Ela nos leva para mais dentro do coração de Deus. E o próprio São Luís Maria Monforte diz para nós: a verdadeira devoção à Santíssima Virgem, depois de descobrir e condenar as falsas devoções à Santíssima Virgem, cumpre-se estabelecer em poucas palavras. A verdadeira devoção é, primeiro, interior; segunda, terna; terceira, santa; quarta, constante; quinta, desinteressada. Antes de tudo, a verdadeira devoção à Virgem Maria interior, isto é, parte do espírito do coração, vem da estima em que se tem a Santíssima Virgem, da alta ideia que se formou de suas grandezas e do amor que se lhe consagra. É uma verdadeira devoção terna. Em segundo lugar, dizer cheia de confiança na Santíssima Virgem Maria. Cheia de constância.
A verdadeira devoção à Virgem Maria me leva a uma experiência profunda de obediência à voz da palavra de Deus, à voz da igreja. Quando eu sou realmente filho de Nossa Senhora, educado por ela, formado por ela, e eu não fico questionando. E mesmo que alguém chegue para mim para roubar a minha devoção, eu não permito. A verdadeira devoção é olhar para uma imagem de Nossa Senhora e saber, aquela imagem, eu sei, é um gesso, ou talvez é um outro material. Eu sei que ela não está ali, mas é um sinal que ela está no céu, que ela me ama. E eu posso, sim, olhar para ela com convicção, com fé, e dizer para ela: eu te amo. Eu nunca esqueço. Eu sempre tive uma imagem de Nossa Senhora de Fátima, muito pesada até. É uma imagem que eu tenho de muito tempo. Ela é muito pesada. Para carregar ela é um peso. Mas todos os dias, eu já tenho muito tempo que eu tenho essa imagem. Eu ganhei de uma amiga minha. Todos os dias, quando eu chegava da missão, eu chegava, a primeira coisa que eu fazia era beijar a face daquela imagem, é o rosto de Nossa Senhora. Talvez para uma pessoa incrédula, para uma pessoa que não é devoto, vai dizer o quê? Que é um ato de exagero. Só que para mim, sempre foi um ato de amor. Dentro de mim sempre nasceu uma fé. Eu não estou beijando apenas esse gesso. O meu beijo alcança o céu. Deus leva o meu beijo para ela agora. Como isso é pequeno e grande? Isso é fé. Isso é convicção. Que eu tenho uma mãe. Que eu não estou sozinha. E quantas vezes eu abracei aquela imagem? E aquela imagem me abraçou. E eu pude sentir que após abraçar aquela imagem na minha aflição, eu sei que eu abracei ela. E eu sei que Deus levou esse abraço para ela no céu. E um dia, eu vivi essa experiência profunda. De um pequeno gesto. Eu fui para Pato Branco com meu fundador. Ficar na casa de uma amiga nossa. Da congregação. Quando eu cheguei na casa dela. Ela disse assim: eu vou pôr você no quarto do meu filho. Que precisa muito de oração. E eu quero muito que você reze por ele. Eu tenho por hábito, quando eu vou dormir numa casa que eu nunca dormi, a primeira coisa a fazer é rezar um terço naquele lugar. Porque se houver alguma coisa opressiva, eu creio no poder da palavra de Deus. Rezar o terço é rezar o evangelho. É proclamar a palavra de Deus naquele lugar. E eu creio que é luz. E a luz vai dissipar as trevas. E eu ajoelhei naquele lugar. Eu rezei um terço inteiro, mesmo cansada. E quanto mais cansado eu estou, aí que eu preciso rezar mais terço. Porque o terço me descansa, me revigora. O terço me acalma. O terço gera em mim paz. O terço gera em mim sono. Como é bom a gente pegar nas mãos de Nossa Senhora antes de dormir, não é? Segurar firme. E dormi segurando nos braços, nas mãos de Nossa Senhora. Eu digo para vocês, naquele dia eu fui dormir já, pouco tarde. E eu acordei por volta de umas 4 da manhã, nunca esqueço. Com um sonho. Eu sonhei que Nossa Senhora chegava pertinho de mim. E ela dizia assim: todos os dias você me beija. E hoje sou eu que vou te beijar. E ela deu um beijo no meu rosto. Gente, eu acordei
com o gosto do beijo dela. Vocês não têm noção o que é isso. É algo tão sublime, tão forte, que eu não consegui dormir mais. Não foi um sonho. Foi uma experiência de fé que ela me visitou naquela madrugada. Que ela entrou naquele quarto. Que ela me beijou. Eu ficava o tempo todo tocando no meu rosto. Fui beijada por Nossa Senhora. Ah, como eu quero chegar no céu para receber de novo aquele beijo. Verdadeira devoção é isso, ela gera em nós equilíbrio das coisas. Se eu uso aqui uma cadeia de consagrado, isso tem que gerar em mim uma consciência de fidelidade nos propósitos que eu fiz diante da Imaculada. Sou eu que falei para ela que iria fazer este propósito de me consagrar e rezar um rosário todo dia. Então eu devo cumprir. Eu preciso ser um homem de palavra, uma mulher de palavra, de intimidade. E como é bom a gente carregar esse terço, e não de qualquer jeito, mas saber que aqui eu seguro nas mãos da Virgem Maria, eu seguro num sacramental. Aqui está a minha escada, talvez mais curta, para eu chegar no céu. Vocês conseguem compreender isso? Sim ou não? Então fique de pé agora. Pega o teu terço. Quando nós rezamos de verdade, como diz São Luís Maria Monforte, quando nós entramos nessa escola de Nossa Senhora, quando nós queremos estudar mais sobre ela, quando nós queremos sair da superficialidade, de ser uma pessoa talvez que está todos esses itens aqui de um falso devoto de Nossa Senhora, para ser um verdadeiro devoto de Nossa Senhora. A gente vai adquirindo esta vida cheia de ternura, uma vida terna, uma vida de interioridade. A palavra de Deus, a presença de Nossa Senhora tem que gerar em nós decisão, conversão, comunhão. Tem que gerar em nós concentração, tem que gerar em nós renúncia. Senão não é uma verdadeira devoção à Virgem Maria.